Pois é, meus amigos, a política externa do Brasil ela mudou. E agora o Brasil toma mais uma chamada aí, mais uma invertida de Israel. Hoje o Brasil, que nos últimos anos foi tão amigo de Israel e tradicionalmente é, está se afastando cada vez mais. Bom, vocês sabem que eu falo bastante sobre Israel, é um tema que eu gosto muito, é uma nação que, que eu amo, né? Assim como eu amo o Brasil. E. Eu vejo algumas coisas acontecendo, tanta hipocrisia, né, teorias e etc. E não tem como ficar calado. Né? E aí, uh, o agora, então, presidente do Brasil, está lá na Espanha e fez uma declaração sobre Israel e a Palestina, se metendo aonde não deve mais uma vez, e teve uma resposta à altura. E isso afastando cada vez mais Israel. Que tem grandes parcerias com o Brasil, né? Se afastando do Brasil. Então vamos falar sobre isso, quero te mostrar. Peço aí que você compartilhe o vídeo, dê o seu like se inscreva no canal para não perder aí os próximos vídeos, tá bom? Pessoal do Face, clica aí para seguir a página. Bom, e lembrando que dia 9 de junho está chegando aí, nós vamos para Israel. Isso mesmo. Caravana aqui do canal, em homenagem ao meu pai, como vocês sabem. E vocês vão poder acompanhar ali tudo em tempo real no meu Instagram. Então já segue aí, ó, aqui, ó. RenatoGBBR. E eu vou buscar colher algum depoimento de lá sobre essas questões envolvendo o Brasil, tá certo? Então fica atento lá, já aproveita e segue aí. Tem link na descrição aqui, tá? Que declaração foi essa que eu cheguei até comentar ontem em um vídeo para o questionar esse vlog. Preste atenção, eu vou colocar aqui para vocês ver e vou ler para vocês a resposta de Israel, que foi realmente assim, é, aquele tapa com luva de pelica, né? Vamos lá? E nós vivemos um mundo, presidente, muito esquisito. E nós vivemos um mundo, presidente, muito esquisito. Nós vivemos um mundo em que o Conselho de Segurança da, da ONU, os membros permanentes, todos eles são os maiores produtores de armas do mundo, são os maiores vendedores de armas do mundo. E são os maiores participantes de guerra do mundo. Então eu fico me perguntando se não cabe a nós, outros países que não somos membros permanentes do Conselho de Segurança da ONU, fazer uma mudança na ONU, colocar mais países. Por que, que a Espanha não está? Por que, que o Brasil não está? Por que, que o Japão não está? Por que, que a Alemanha não está? Por que, que a Índia não está? Por que, que a Nigéria não está? Por que, que o Egito não está? Por que, que a África do Sul não está? Quem é que determina os vencedores da Segunda Guerra Mundial? Mas isso já faz muitos anos. A geografia do mundo mudou, a geopolítica mudou, a economia mudou. Então nós precisamos construir um novo mecanismo internacional que possa fazer coisas diferentes. Veja que a ONU era tão forte que, em 1948, ela conseguiu criar o Estado de Israel. Em 2023, ela não consegue criar o Estado palestino. Vamos à verdade então? Bom, primeira coisa: é, ele quando esteve em Israel lá, eu vou falar o que eu falei até ontem. Lá nos seus, nos seus dois primeiros é, governos, que eu não, não lembro exatamente a data. Ele, quando visitou lá, ele se recusou a colocar flores no túmulo, no túmulo de Theodor Herzl. Theodor Herzl é o chamado pai do sionismo. Resumidamente o que é o sionismo, gente? Tem muita teoria sobre isso de conspiração e etc. É, o pai do o sionismo é o patriotismo, é a ideia de que, olha, nós merecemos ter a nossa terra, ter o nosso país, não é? E aí eu vejo muito julgamento, muitas teorias que são oriundas até lá do da época da Alemanha do bigodinho, né? E que as pessoas carregam até hoje. E julgam todo um povo, toda uma nação por maus elementos. Ah, porque tem um, um bilionário lá que quer dominar o mundo e ele é judeu. O cara foi excomungado. Né? Não é essa a palavra, mas tipo, é uma pessoa é, é, que não é do meio. Né? Ele só tem o sangue. É a mesma coisa de, eu, de lá fora agora eles olharem e falar assim: ó, todo brasileiro não presta por causa dessa declaração. Isso é justo? É óbvio que não. Né? Então veja: o que nós estamos vendo. É que é, lá ele, aí ele recusou colocar essas flores no túmulo de Theodor Herzl, que fez toda a concepção da existência, da, né, de existir o Estado de Israel, o novo Estado de Israel, e não colocou flores, mas colocou flores lá na Palestina no, no túmulo de Aser Arafat. E isso daí deixou o Brasil em um grande mal-estar na época com Israel, como está sendo de novo agora, né? porque é totalmente pró... O outro lado, né? E aí, o que que acontece? Essas declarações agora criam mais problemas. Recentemente, navios do Irã estavam aqui no Brasil, criou-se problemas com quem? Com Estados Unidos e com o próprio Israel, porque o Irã jura todos os dias que vai destruir Israel. Estão entendendo, gente? Bom, o Brasil para onde está caminhando, para onde está rumando, e isso vai trazer coisas negativas para todos nós, toda a nação, né? Não vai separar a ah, coisa negativa para quem apoia, para quem não apoia, não. É para a nação inteira. Tá? E aí uh, veio a declaração de Israel. Embaixada de Israel emite declaração com críticas às recentes falas de Lula. Vamos lá? Declaração da Embaixada de Israel no Brasil. Lamentamos ouvir a declaração do presidente Lula dizendo que a ONU criou Israel mas não cri conseguiu criar um estado palestino. A verdade é o contrário e é importante olhar para os fatos históricos. Vamos lá então entender aqui, ó. Em 29 de novembro de 1947, a Assembleia da ONU votou uma proposta para dividir o território do mandato britânico em dois estados, um judeu e um árabe. À frente da reunião da Assembleia das Nações Unidas estava o diplomata brasileiro Osvaldo Aranha. Os judeus, a liderança de cerca de 600 mil pessoas que viviam na área do mandato, concordaram. Os árabes que viviam na área do mandato e os países árabes vizinhos não aceitaram a decisão e lançaram um ataque às aldeias e cidades judaicas e ao recém-estado fundado. Na guerra que nos foi imposta, vencemos e estabelecemos um Estado, o Estado de Israel. A ONU deu a oportunidade do estabelecimento de um Estado árabe-palestino em 1947. Eles é quem não quiseram. Os árabes tiveram a oportunidade de estabelecer um Estado e o rejeitaram, provavelmente pensando que derrotariam o Israel e se estabeleceriam um Estado em todo o território do Mandato Britânico relevante. Quando os palestinos receberam o território e o governo independente na faixa de Gaza em 2015, é, eles escolheram investir o dinheiro internacional que receberam e seus esforços para construir um sistema militar ofensivo contra Israel, e não, por exemplo, no desenvolvimento de infraestrutura e construção de instituições para o bem-estar de seus residentes. Há uma longa disputa territorial entre Israel e palestinos, e a decisão sobre o futuro dos territórios disputados deve ser resolvida por meio de negociações bilaterais. Alguns palestinos recorrem a métodos violentos e terroristas na tentativa de alcançar uma solução para a disputa, e, portanto, Israel é forçado a agir contra eles. E, portanto, a vida de muitos de seus irmãos palestinos é pior do que poderia e deveria ser. A única forma de resolver a questão é por meio de negociação e não pela violência, ou por declarações historicamente infundadas, né, que não resolve. Então. Mais uma declaração infundada, mais uma declaração errada do Brasil, agora, né? Mais uma que coloca o Brasil é, na vergonha mundial. E a gente vem passando nos últimos dias. Essa é a grande realidade. E que afasta esse país maravilhoso, é, cheio de tecnologia para exportar, de ajuda, né? É, para o mundo inteiro e para o Brasil. Vai afastando e se aproximando de quem? De regimes como. Iraniano, por exemplo, de Rússia, de China, como o Brasil entrou nesse eixo. Isso é realmente triste. Por quê? Porque traz toda essa carga negativa para todo o povo brasileiro. Não adianta dizer, mas não foi eu que. Né, eu não estou apoiando, não vai adiantar, infelizmente, gente. Eu não apoio, eu isso, eu aquilo, infelizmente, é para a nação. Né? Então, mais uma vez, o Brasil passando vergonha e sendo desmentido internacionalmente, tá certo? Então, nesse dia 9 de junho, estamos embarcando para Israel. Vamos lá, vamos fazer um passeio bem legal. Muito obrigado a todos que participarão. Renata eu não consegui ir nessa. Tem uma próxima já, hein? Ano que vem. Então já se prepara aí para que você possa já vai fazendo na cabeça aí como que eu vou fazer e tal. Porque em breve eu vou divulgar, tá bom, gente? Então segue lá no Instagram, ó, Arroba RenatoGBBR para você poder ver as postagens que eu coloco lá. E a partir ali do dia 9, você vai poder acompanhar em tempo real a nossa viagem para Israel. Eu vou colocar vídeo aqui também, mas lá você vai conseguir ver em tempo real. E vai ter uma livezinha, vai ter muita coisa lá, tá bom? Então já segue aqui, ó. RenatoGBBR, e tem link na descrição. Bom, deixa a sua opinião sobre esse tema, né? Deixa a sua opinião sobre isso. Eu realmente lamento, porque é um país que eu amo, amo o Brasil, amo Israel de coração. Né? É ali que eu sempre venho chamando a atenção de vocês, né? Olhar para a figueira, veja as coisas que estão acontecendo ali, que vocês vão ver o time das profecias se cumprindo aí, entender o momento que estamos vivendo. Gente, nós estamos numa década crucial para muitas coisas, né? Então, você pode ver que o mundo está sendo tomado, as nações, né? por esses tipos, né, de políticos e de políticas, as liberdades sendo retiradas. Olha o que está acontecendo no Brasil, né? As liberdades, liberdade de expressão e etc. É uma coisa que eu tenho a dizer para vocês. É, infelizmente, para uns, infelizmente para a maioria, não vai ter solução em humanos. É o próprio Deus quem vai resolver essa situação, porque ela vai deteriorando. Até chegar ao ponto em que ele é quem vai intervir. Escreva isso que eu estou dizendo, tá certo? Forte abraço, que Deus abençoe e até o próximo vídeo.